Só rapaziada, voltando aí de novo aí com Black Flag. Nossa, o jogo tá muito bom, é muito delícia jogar esse jogo, velho. Chapa vai esquentando cada vez mais, mano. Tá que nem novela americana, americana. Carregar que eu vou buscar um café, tá, turma? Não te deixas. Pegarei estas ostras que juntaste. Só se fores muito tonto. Esta ilha está cheia de comida. Se ao menos te mexesses para procurar. Mas eu estou, palhaço. Achei umas bem aqui. Não! Não venhas me seguir. Tu me ouviste? Não venhas atrás de mim. Palerme imundo. Rapaz, onde eu tô, mano? Você é louca, chueira.